Premiação da 27ª prova, 50 borboletas masculino, mini 1. Subindo ao pódio, em quinto lugar, Gabriel Teixeira Castro, segundo Pedro Nicolas. Quarto colocado, João Carlos Prudente, português do Recife. Terceiro colocado, Pedro Marcos Figueiredo, Arcanjo d'Água. Segundo lugar, Dessa Freire, Cabo Branco. E o campeão da prova, Antônio Henrique Nascimento, Fique Arena, Alagoas. Uou! 29ª prova.